Byron, seja bem-vindo ao canal. Beleza. Dá uma reguladinha no banco aqui. Ele sobe também. Sobe? É. Você pega pra cima. Aí. Ah, agora não, sim. Ele é. Vai ficar na medida. E hoje, galera, vamos dar um rolê de Kia Stinger GT Launch Edition Fitpowered. Um carro que você não vê muito aí pelas ruas, extremamente raro, possuindo aí 37 unidades no Brasil e somente 7 na cor preta, né? É, aqui a gente tem freio de mão eletrônico, câmbio no D, a gente tem modos de condução, né? Aqui são... Mostra aqui, ó, que vai aparecer. É. Vai girando. Custom. E volta. Volta. Sport. Modo Comfort, modo Eco. O modo mais rápido seria o modo Sport, isso, né? Então, bora lá então. O freio de mão já tá solto. Um carro tração integral permanente. Esse aqui tá stage 1, stage 2. Stage 1. Stage 1, né? Com 402 cavalos de potência. E o incrível aqui é o motor V6 biturbo, né? Carro top demais. Eu curto muito esses ponteiros aí de palito. Acho bem top. Nós temos freios Brembo, um carro que passa total segurança aí. Esse carro aqui ele faz 0 a 100 de Porsche, né, galera? Na casa aí de 4,3 segundos. E o que você mais gostou nesse carro, assim? O que você mais gosta nesse carro, na verdade? Cara, ele tem uma potência do esportivo e a confiança de um cara, você viaja com o carro, é um tesão. É, né? Tá ligado? É um carro que pela sua aerodinâmica ele é baixo, mas você andando você vai ver que ele não pega em nada. Não pega em nada, né? Isso. Aparenta que é um carro baixo, mas isso. Não. Ele já vem com aro 19. No modo Sport a suspensão fica bem firme, você vai ver aqui. Muda o volante também, muda, ou não? Fica, muda. Fica mais, um pouquinho mais duro, né? É, não, se você trocar, pode trocar? Pode. Você vai ver na hora que fica, até o som já muda, é, tá vendo? É, verdade, mudou o som e o volante ficou um pouco mais leve. A troca de marcha é mais rápida quando tá no modo Sport. Menos, não, menos. Menos. No Eco, no o Smart, ele vai dirigir conforme você pisar. E se você mandar o pé, ele já vai pro Sport automático. É. Só que aí tem um delayzinho, né? No Sport ele perde o delay. Isso. Volante com base achatada. Bem top. Temos aqui os pedal shifts atrás do volante também. Vamos voltar pro modo Sport pra gente sentir um pouquinho do carro. Patada é forte, galera, rapaz. Esse ronco ficou muito bonito, né? Gostou. O que você mexeu no escapamento? Eu fiz inox. Inox. Eu só não fiz o downpipe. Downpipe é o intake. É, o downpipe. É, o downpipe é o escape. Porque a sonda dele tá na saída da turbina, então ele tá do meio pra trás. Ah, tá. Aí já ficou com um ronco espetacular, né? Que coisa top. Thank you.
difícil falar em valor, em preço, né, de um carro desse, devido à exclusividade, mas hoje fala de quanto, assim, um carro desse? A tabela FIP tá 380, mas você vai achar de 250 a 380. É, né? Vai depender do... Eu acho que quanto mais passa o tempo, acho que mais caro melhorar, fica, né? É. Mais exclusivo fica. Eu acho que é o primeiro Kia que eu gravo pro canal. É. Esse carro, ele, eu sou o segundo dono, ele tava na Mitsubishi. Quando eu comprei já fazia um ano parado. Um ano? É. Rapaz. Com o escape aumentou a vibração, né? Ele original, ele não vibra nada. Nada, só sopra, né? Isso. O RS5. Andando de boa, ele costuma fazer quanto? 8. Se bem que... Na gasolina. Vou dar uma pisadinha de novo aqui pra sentir o carro. Olha, a patada é instantânea, né? Rapaz. Coisa é forte. E os freios Brembo passa... Total sensação aí de segurança pro carro. Top demais. E pra você então, que curtiu este vídeo, deixa o like no vídeo, inscreva-se no canal se não é inscrito. Não é todo dia que a gente... dirige um Kia Stinger. Muito obrigado aí ao proprietário. Valeu. E tamo junto, galera. Grande abraço. Vai.